Vamos lá. A gente, ó, é manter o ânimo. Manter o ânimo que tudo vai dar certo. Eu já mandei aqui o convite para ele de novo. É, aconteceu alguma coisa. De vez em quando o Instagram tá travando o botão de convidar as pessoas. E aí eu fico... Tem que fechar e abrir a live, senão eu não consigo. Então a gente vai aqui, ó. Tá, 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 tá. O que eu acho que acontece um pouco é que quando a pessoa... Quando eu fecho a live, aparece a opção para vocês começarem a de vocês. Ele deve estar clicando nessa opção. E aí abre a... Abre a live dele, entendeu? É, para quem perguntou, acho que alguém perguntou de novo. Amanhã é o Pedro Paulo, preciso inclusive mandar mensagem para ele para confirmar. Deixa eu já mandar já, Pedro Paulo. Eu não sei se ele está online. Não sei se ele está acompanhando aqui. É, amanhã a gente tem o Pedro Paulo Lacerda, às 8 horas da noite. É, depois de amanhã, na terça-feira, acho que às 6 da tarde, eu vou ter o Cacá Ribas. Eu vou tentar, na verdade, com ele trazer para 5, porque eu quero trazer a minha live para 7, para não bater com a live da Sandy Júnior. Então, Cacá, se você estiver aí, vamos mudar para 5? Eu não marquei ainda, não liberei o calendário das lives, então dá para a gente alterar. É, terça-feira, Cacá Ribas. Quarta-feira, é o Fábio Leivas, que está aí assistindo a gente. Quinta-feira, provavelmente vai ser o Alberto Zorzi. Sexta-feira, Zé Roberto Reynoso. Sábado e domingo, eu não sei ainda quem vai ser. Eu estou decidindo, eu já mandei uns convites. Não, eu não vou ver Sandy Júnior, gente, mas vai que as pessoas querem assistir, né? Pronto? Pronto, estamos te ouvindo. Entrou outra vez? Entramos, estamos ótimo. Muito bem, entrou Musa, obrigado. Eu tenho Rodrigo, Musa e o Thiago aqui me dando conselho. Já imaginou? Ai, ai. Tá dando certo, isso que importa. Bom, tá mandando lá. Bom, você tava contando do Balu B com 8 anos já fazendo internacional. Ok. Aí veio a idade de 8 anos, eu comecei a montar eles nos grandes prêmios. Ele ganhou um par de grandes prêmios na Suécia, etc. Aliás, passa sempre Eu montei ele no Campeonato Mundial quando o Rodrigo ganhou com Lianos. Com Lianos. Ele teve uma apresentação muito, muito, muito boa. Porque no primeiro dia eu fui terceiro com ele, que era a prova perigosa dele, que é a prova de velocidade. Que eu estava bastante nervoso e não sabia o que ia se passar, etc. E não tomei uma última opção, que poderia, que não era uma opção complicada, mas no final eu me dei conta que estava bem avançado. Ele saiu em terceiro lugar, que é uma saída excelente num campeonato desse. Depois vieram as duas provas, o percurso duplo, Copa das Nações. Ele fez 4 e 4 e a final ele fez 4 e 4. Então, estava faltando um pequeno detalhe. Ele não estava ainda realmente 100% para fazer o zero falta, precisava zero falta, o que aconteceu com o Rodrigo. O Rodrigo, no primeiro dia, saiu sétimo lugar, mas depois começou a fazer zero e zero, etc., e então caiu na final. Mas os 4 e 4 cada vez. Bom, nesse momento, o Rodrigo já engrenou com ele, estava previsto que o Rodrigo ia tomar ele do Campeonato Mundial. O Rodrigo não teve necessidade dele, preferiu montar o Liano, porque o Liano estava muito bem, aliás, acertou. E
Então, o Balu Bento já começou nas provas, nas Copas do Mundo com o Rodrigo. E aí, bom, aí foi a revelação. Aí o cavalo ganhou tudo que. Aonde ele ganhava. Ganhou as três vezes, três vitórias, que eu acho que jamais vai se repetir. O mesmo cavalo, o mesmo conjunto, ganhar 3 anos seguidos. Nós já vamos na 30ª ou 40ª Copa do Mundo e até agora não. É impossível, é impossível. Era uma tal necessidade de juntar opções e o trabalho do cavalo, a preparação do cavalo, o conjunto, a viagem. Uma dessas viagens foi péssima para ele. Ele chegou com febre, chegou mal no concurso, mas se recuperou porque ele tinha uma energia, uma saúde que depassava tudo. Então, bom, depois a carreira dele continuou com o Rodrigo e aí, bom, aí depois qualquer pessoa que você pergunta hoje em dia, talvez seja o cavalo que receberá unanimemente ter sido o melhor cavalo de todos os tempos, né? Se bem que Espetacular. tem cavalos maravilhosos, tem cavalos maravilhosos, mas ele era de uma... Ele juntava a qualidade técnica dele, o respeito, a potência e uma coisa principal que falta hoje em dia nos cavalos é a saúde. Ele nunca ficou no boxe. Nós tivemos ele 10 anos e ele nunca ficou no boxe por um problema físico. Jamais, jamais. Aonde ele estava inscrito, ele comparecia. Até que ele teve um acidente no Gracê, no, no, nos estágios, aqui no, na, no posterior, que no menisco, no menisco. O menisco saiu. E ele teve que parar um ano, mas ele já tinha 16 para 17 anos. Com um ano parado, ele voltou a saltar. Rodrigo, nós fizemos uma cerimônia de encerramento. Rodrigo montou ele numa prova indoor aqui em Bruxelas. Aí ficou decidido que seria meio arriscado continuar, que se esse menisco acontecesse de novo, o proprietário não queria que ele fosse operado, teve que ser curado. É realmente sem intervenção e era muito perigoso, que ele poderia prejudicar a carreira dele de reprodutor depois, etc. E aí, com 17 anos e um ano parado, era meio complicado. Então, foi decidido que ele tinha encerrado. Mas ele fez exatamente 10 anos de concurso e fez 100 concursos. E. Espetacular. Alguém perguntou, não tenho certeza, ele tinha alguma característica especial na distensão no paddock? Não. Não, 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 não. O Pandoc não tinha uma característica especial, não. Ao contrário, ele estava normal, normal, realmente normal. Não tinha nada de especial, não. O dele era o trabalho de adestramento. Ele trabalhava como um cavalo, como igual. Ele fazia uma reprise de adestramento realmente bem. Era lateral, apoiar, mudança de pé, tudo. Ele fazia realmente tudo. Isso nos ajudava a dominar a energia dele. Se ele não tivesse adestramento, dominar a energia dele seria impossível. Isso é uma coisa que todos os cavaleiros que eu entrevistei até agora vêm falando, e eu queria saber a sua opinião. Qual é a importância do cavalo de plano para o cavalo de salto? Do dressage, né? Ela é uma dressagem, uma maneira de dizer uma dressagem, mas trabalho de plano. Eu vou só para fazer uma comparação. É como se um jogador de futebol não tivesse preparação física. Ok? Fosse do hotel para o concurso, jogava e depois voltava. Só isso. A preparação no plano é o trabalho do jogador com o preparador físico do clube. Para mim é a mesma coisa. Você imagina o que seria? Espetacular. O Bernardo contou uma história, e acho que vários cavaleiros falam isso, que você, com uma montada no cavalo, você muda o cavalo. O Bernardo contou que acho que ele foi saltar uma Copa das Nações com você, Rodrigo, não vou lembrar agora quem era a equipe, Esse é e que você. na Suécia, eu montei muitos cavalos do Rodrigo. Não, não é mudar o cavalo, é reorganizar o cavalo. O cavalo volta ao que estava antes. Entendeu? Então, era um cavalo que já tinha um bom adestramento, era um cavalo do Johan Peter, não me lembro o nome, era um cavalo mais ou menos jovem, do Dr. Jorge Johan Peter. E certos cavaleiros, tem cavaleiros que montam no cavalo
trabalham o cavalo, organizam o cavalo, utilizam o cavalo e guardam. Fica desorganizado. Você tem que chegar e botar aquelas peças no lugar. Então, isso que acontecia. Quando eu montava o Bernardo, falava que ah, ele fez um outro cavalo. Não, eu reorganizava o cavalo para ele e ele então executava de novo, né? Entendi. O Stefan Barcha pediu para você citar de 5 a 10 dos melhores cavalos do mundo, na sua opinião. Ó, de 5 a 10, esse número tinha que ser maior, mas dos melhores cavalos do mundo. Mas eu posso citar, vamos citar o Balubé, vamos citar a Jessica, vamos citar o Jam Twist, vamos citar o Japelu, vamos citar o Milton, vai faltar na minha cabeça. Já cheguei com 5 e vou. Bom, já citei o Japelu, depois vieram os cavalos dos alemães fantásticos, não. Como cavalo. Você colocaria o Rickstead nessa lista? O Rickstead, ele foi um cavalo maravilhoso, mas ele não era um cavalo que tinha o talento dos outros. Foi um cavalo fabricado, porque a um certo ponto, o Lamas estava para desistir. Ele contou essa história. Ele um dia em Calgary, ele falou: "Hoje é o último dia." Uma prova de 1,40 m, 1,50 m, se ele não andar bem hoje, etc., eu desisto. Porque ele era realmente complicado, ele não tinha adestramento, ele ia na. Era um cavalo que ia no talento do Lamas. Entendi. E a Ratina do Ah, Berlão? Ratina, desculpa, Ratina, etc. Ratina também era fantástica. Ela ganhou com dois, três cavaleiros diferentes. Depois, quando caiu na mão do Beabal, então aí era a perfeição, porque era a organização, a utilização e. Então, Ratina, sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma. E agora os cavalos modernos, eu estou falando um pouco dos cavalos mais da antiga. Os cavalos modernos, nós conhecemos os cavalos que estão saltando atualmente, o cavalo do Fuchs, o cavalo do Lumen. Fuchs. O cavalo do outro inglês, também que é Vermeer, Explosion. do Bemaia, esse cavalo é extraordinário. Bianca. Então, aí o número vai crescer. Então, o Baixa tem que me deixar levantar o número de 10 para 20, sem problema nenhum. Alguém perguntou aqui, eu não vou saber mais quem, deixa eu inclusive dar esse recado, gente. Como eu fechei e abri a live. Mandem as perguntas de novo na interrogação, porque senão eu perco elas, tá? Qual é o seu segredo para ter ganhado e qual é a sensação de ganhar tantos derbys? Bom, eu não tinha uma formação de derby porque no Brasil não existia, eu nunca tinha montado um derby. E quando eu cheguei na Europa, no primeiro ano, nosso programa já era no mês de junho, Hamburgo. E nós fomos para Hamburgo com a Arlene. E, bom, eu olhei aquele derby lá, bom, só não voltei para o hotel porque não podia fazer. Mas aquela banqueta, aqueles obstáculos, etc. E, bom, aconteceu que os três cavalos que eu levei, eu montei primeiro o Grand Gesto, ele fez o percurso, fez 4 ou 8 pontos, não me lembro, mas funcionou bem. Eu nunca tinha descido uma banqueta, porque eu nunca tinha treinado o Derby e nunca treinei o Derby. Na casa da senhora de Vaudan, em Geneve, nós não tínhamos pista, eu galopava na propriedade. Entendeu? Tinha um quadrado de 20 metros por 40, com um pouco de areia, mas era tudo. O segundo cavalo, eu montei o Espartaco, que não foi mal também. Não fez zero, mas não sei se ele fez 4 pontos, mas não tive desastre, não fiz mais de 8 pontos. Aí veio o meu terceiro cavalo, que era o Orfeu Negro. Um cavalo espantado, irregular, médio, respeito médio, etc. Bom, e fez zero. Fez zero no DEA. Funcionou o DEA. Bom, depois daquilo, eu fui para a barragem. Éramos quatro cavaleiros, dois alemães, o Raimundo Dinzeu com o Posilipo.
cavalo que ele ganhou as Olimpíadas e no ano anterior, era um cavalo excelente, um cavalo excelente. E claro, o Raimundo Dizeu fez de nós quatro uma sopa. Ganhou o Derby e aquele me deu um entusiasmo, uma paixão por Derby incrível. E no ano seguinte, nós voltamos lá, voltamos no Derby. Sem treinar, sem nada. Eu não treinava Derby. Eu não treinava porque não tinha oportunidade. Não tinha local para treinar, não sabia treinar. E no ano seguinte, eu ganhei com o Grand Jeste. E os outros cavalos funcionaram bem. E no meu recorde de Derby, agora não me lembro bem, eu ganhei 7 vezes o Derby. Agora, tirei segundo 2 ou 3 vezes, tirei de quarto, tirei quinto, tirei, enfim, uma série de. Aquele percurso para mim era. Começava o ano, eu só pensava o Derby, quando vai ser? O Derby. Aí eu fui a Rijksteed, ganhei em Rijksteed, fui à Holanda, ganhei na Holanda, fui a Milano, ganhei 2 vezes Milano, e ganhei 6 vezes La Bolo. Então, eu ganhei 20 Derbys na minha carreira, 20 Derbys. Então, o Derby, para mim, eu adorava saltar o Derby. Então, e sempre procurava ir com cavalos que estavam bem. Aí, depois que eu tive a chance de encontrar o Vivaldi eu fechava os olhos no número um e ele me levava até o último. Entendeu? Porque ele não olhava nada, era respeituoso, tinha aquele galope grande, era uma verdadeira maravilha. E ele ainda, eu com 65 anos, depois de ter vindo de Atlanta, que o médico já tinha dito que eu não poderia fazer uma prova muito grande, etc., que eu ainda estava em risco de um problema de coração. Eu arrisquei e fui com o Vivaldi, porque eu falei: ó, eu não vou continuar a montar, eu tenho que dar essa tentativa. E ainda ganhei Rijksteed com ele mais uma vez. Né? E controlando, monitorado, olhando no relógio para não passar de 200 batidas por minuto no relógio. Mas era, para mim, se eu, o Derby para mim era a minha prova. Eu não trocava nada pelo Derby. Não Qual trocava que é o nada Derby pelo. mais difícil que você saltou? Qual? O Derby Roda? mais difícil. O mais difícil, sem dúvida nenhuma, é Rijksteed. Tem uns obstáculos. Hamburgo é super delicado, super delicado. Os obstáculos não são grandes. O cavalo você não necessita ter um cavalo que tenha muita potência. Tem um obstáculo grande, que é um obstáculo, acho que é o número 10, é um Oxer branco com sebre no meio. Né? Aliás, um dos meus cavalos caiu uma vez um tombo bem sério. Acho que foi o último derby que eu fiz em Hamburgo, que se chamava Non-Stop, que era um cavalo maravilhoso. Ele ganhou a qualificativa no primeiro dia, segunda na segunda, eu nem montei o Vivaldi. Ele era tão bom no derby que eu falei, Vivaldi vai ficar aí, Vivaldi. E nesse concurso mesmo nós retiramos o Vivaldi, porque ele também já estava no limite com a idade dele. E ele chegou e deu uma bicicleta nesse Oxer, que eu fui de 4 metros de altura, caí sobre o pescoço diretamente. Mas eu adorava o Derby, eu acho uma prova maravilhosa. Tá perdendo a reputação, porque as outras provas têm maiores prêmios, etc. Os cavaleiros, claro, preferem. Então ninguém mais monta em Derby, não tem mais cavalo de Derby. E em Hamburgo, eles são capazes até de pagar um cavaleiro para participar no Derby hoje em dia. Quando eles se reúnem 30, 40 cavaleiros. E antes não, antes todo mundo queria ganhar o Derby. Quero ganhar o Derby de Hamburgo, ou o Derby de Rijksteed, ou etc. Mas hoje em dia perdeu a popularidade. Como a potência também. Hoje em dia não tem mais potência e mudou de moda, não é mais de moda. Então, antes potência cada concurso. Quando o concurso era praticamente principal do concurso, onde o público adorava. Mas depois decidiram parar com a DEBA, a Associação de Protetores dos Animais, andou reclamando, etc. Então, agora estão voltando. Há poucas potências. Né? Não sei se há 10 potências esse ano por ano. E antes não, antes era cada concurso. Show. Enquanto eu vou ver aqui as outras perguntas, o que que você acha das regras das boleteiras, Neco? A boleteira. Sem dúvida nenhuma, melhorou muito, muito os cavalos. A experiência agora vai dizer, quando não usar mais boleteira, como é que vai ser as performances dos cavalos, se vão manter as performances dos cavalos. Porque
Um cavalo pode ser respeitoso, mas não ter uma boa técnica de posterior. O cavaleiro posterior, a falta do posterior, o cavaleiro não pode fazer muita coisa, porque ele está na frente, ele já passou o obstáculo. É o cavalo que está. É uma falta. Claro, o cavaleiro não pode atrapalhar o cavalo. Se ele atrapalhar o cavalo faz falta de posterior. Mas um grande cavaleiro não atrapalha o cavalo. A hora que o cavalo bate no chão, o cavaleiro segue. Segue o cavalo corretamente. Estou falando de um bom cavaleiro, dos craques. E o cavalo é que tem que fazer o gesto dele de posterior correto, o que a boleteira ajuda, e você vê hoje em dia os cavalos são espetaculares de posterior. Agora, vamos terminar a boleteira e nós vamos acompanhar esse lado técnico. Entretanto, muito veterinário e algumas pessoas, e eu também posso pensar um pouco que a boleteira pode prejudicar a saúde dos cavalos quanto aos anteriores, pelo fato deles praticar uma melhor báscula e levantar mais o posterior, e ele se recebe no anterior com mais, né? Porque hoje em dia o número de cavalos acidentados de tendão suspensor é enorme. Tem gente que é categórica nisso. O dia que tirar a boleteira, os cavalos vão mancar menos. O cavalo manca por um exagero de utilização, pelo desempate com muita velocidade nessa areia branca que não escorrega, que trava o cavalo, e talvez pela boleteira. Entretanto, para treinamento e sobre obstáculos baixos, etc., é de grande utilidade, porque a boleteira obriga o cavalo a usar a coluna vertebral dele, usar o dor dele, como dizem em francês. Não é só para o cavalo não bater, é que o cavalo levanta o posterior. Mesmo um cavalo negligente, ele com a boleteira não vai ser negligente de posterior, porque ele vai levantar o posterior. Anterior, não. Anterior, se ele não é respeitoso, ele toca de anterior. Você é a Então, favor é desse. bom. Desculpa. Continua, não, desculpa. Ele, então, foi a salvação dos cavalos que não tinham um bom gesto de posterior. Você falou um pouco desse novo piso. Você é a favor desse piso novo? Olha, você tem que ser a favor, porque se não houvesse esse piso novo, você não conseguiria realizar os concursos hoje em dia, que começam às 7 horas da manhã e terminam às 7 horas da noite, onde saltam 1.000 cavalos numa pista. Então, sobre esse ponto de vista, esse piso é necessário. Agora, o que acontece é que as pessoas não mantêm ele muito bem. Quer dizer, não mantém muito bem, molha demais e passa muito rolo, então o piso fica duro. Agora, o piso duro é bom como espetáculo, os cavalos reagem, os cavalos saltam mais, se lastimam mais, etc. Mas já cada 30 cavaleiros eles passam o trator, molham e recomeçam. Se você não tivesse esse piso branco, essa areia branca, você teria uma pista toda cheia de buracos, etc. E quando chove, pode chover, em 2 horas o terreno está seco, você realiza a sua prova. Então, sobre esse ponto de vista, agora, para o cavalo não é a melhor coisa, não. Espetacular. Alguém me perguntou aqui, pediu para você contar um pouquinho da importância. Dizem que o seu Johan Peter, o Jorge, fala que você foi extremamente importante na carreira do Calais. O Calais era um cavalo que até hoje eu me pergunto se existiria um outro cavaleiro que seria capaz de montar um Calais. Não é para fazer elogio a André. Eu montei o Calais em prova pequenas quando o André não estava, porque o André estava sempre em Porto Alegre trabalhando, e o Calais ficava aqui conosco. Eu nunca vi um cavalo tão bravo, tão nervoso, tão quente. Então nós encontramos uma maneira de trabalhar ele só em liberdade, para ele melhorar. Agora, mesmo trabalhando em liberdade, eu montei em concurso, o Rodrigo montou uma vez no concurso, eu acho que
No dia que eu montei, eu falei, montei o Calei uma vez, mas foram duas, a primeira e a última. Porque eu não sabia como é que o André fazia para ele não dar um lance a menos nos duplos, nos triplos, etc. Era um conjunto realmente que é insubstituível. Eu não acredito que pudesse ter um outro cavaleiro no mundo. Uma vez o Jorge Rampita disse que teve uma oferta de um cavaleiro americano para comprar o Calei. Eu falei para ele, vende que ele vai voltar dentro de um mês. Mas ele não aceitou, ele gostava do cavalo. E o cavalo, ele teve uma medalha de ouro na mão individual nas duas Olimpíadas. Nas duas Olimpíadas. Ele com uma falta menos, bom, é o Si, mas já foi extraordinário. Sidney e Atlanta. Atlanta, e Atlanta. Mas já, agora super respeitoso, podia saltar tudo, podia saltar uma caça. Se desenhasse um óxido na parede do picadeiro, enfrentasse com ele, ele saltava dentro da parede. Não tinha medo de nada. Não havia. Agora, quando nós encontramos o trabalho dele em liberdade, ele então ficou mais razoável e era possível. Porque quando você montava e treinava ele montado, cada 5 minutos que você montava, mais quente ele ficava. Agora, ele precisava treinar, precisava correr, precisava se movimentar 1 hora por dia. Então, é a maneira que nós encontramos. Mesmo o Rio, ele era um péssimo saltador de Rio. Nós trabalhamos ele em liberdade, com o Rio em liberdade, no canto do picadeiro, na linha do picadeiro. E nas duas Olimpíadas, ele passou o Rio 5 vezes. Na Copa das Nações e na final. Numa prova em Sydney, o André se equivocou de distância, pensou que estava com 6 lances e ele estava com 5 e ele saiu muito de longe, mas o cavalo tentou saltar. Foi um mau julgamento na distância dele. Mas ele aceitou. Era um cavalo nobre, mas também de ferro, de ferro. Acho que o veterinário nunca passou mercúrio cromo nele. Podia montar e trabalhar quanto tempo quisesse. O que que você acha que mudou que antigamente os cavalos eram tão mais resistentes do que hoje em dia? Você acha que tem a ver com o piso, tem a ver com essa. Sem dúvida nenhuma. Sem dúvida nenhuma, o piso conta. Oh, bom, o piso conta. Mesmo aquele piso antigo nosso ruim, não era prejudicial a. Porque ele hoje em dia, a grande manqueira é de tendão suspensor, na frente e atrás. As outras manqueiras são normais, aparece normal, o cavalo tem de vez em quando, navicular e etc, etc. Mas a manqueira, 80% dos cavalos, manco de tendão suspensor anterior e posterior. Então. Show. O Fábio Leivas perguntou aqui, falou assim, ó, falou que você, como é que você se sentiu ao ser campeão internacional do Rio depois de tanto tempo sem saltar no Brasil? Ah, era um concurso que eu gostava de participar e depois eu tinha prazer de participar no concurso que eu organizava o Heraldo, etc., que é um grande amigo meu. Mas eu montei quatro, não sei, até tenho que ter montado mais vezes, mas eu ganhei 4 vezes com 4 cavalos diferentes. E claro que eu gostava, a pista onde eu aprendi a montar, etc., saltar. Me dava grande prazer. Outra que está te mandando um abraço aqui gigantesco é a Camila Maza Benedito, né? Tá falando, Camila, mestre, é. mestre dos magos, a preparação que você fez com o Bonito para as Olimpíadas deu meu resultado a ele. Aquele foi também uma preparação interessante, porque ela teve o início, a má notícia a má notícia, ela foi como reserva, então o cavalo chegou lá. Aproximando a Olimpíada, aproximando a prova, bom, ela estava reserva e nós não contávamos que ela fosse chamada a montar por um acidente de um cavalo. Então, como ela ia continuar a montar comigo quando voltasse da Olimpíada, eu falei para a Camila: vamos começar a trabalhar ele aqui como a gente pensa. Ele tinha vários problemas de condução, etc. E na Olimpíada, nós punhamos ele em liberdade, que era uma coisa
uma coisa perigosa, trabalhar o Carlos em Liberdade. Tinha um redondel de liberdade lá. E punha umas rédeas especiais, misturado com a rédea pessoa, porque tinha um lado da boca muito duro. Eu inventei uma escovinha, etc. Uma série de coisas para começar a trabalhar. Aí aconteceu que acidentou o cavalo. Acidentou. Ela montou no lugar de quem? Peraí, que alguém já responde aqui. Alguém já fala, não sei de cabeça, no lugar de quem que ele entrou. Pessoal, ajuda aí. Quem é que a Camila entrou no lugar de quem na equipe do Doda? É isso? Claro, o cavalo do Doda se acidentou, então e aí a Camila, bom, foi chamada, e nós tínhamos feito esse trabalho, que não era exatamente específico um trabalho para um cavalo entrar na Olimpíada, mas era para... E o cavalo aceitou esse trabalho, tivemos uma certa sorte, o cavalo aceitou o trabalho e ficou muito bem em controle, ela se sentia perfeitamente. E ela teve uma falta... Um obstáculo, ela, por 4 pontos também, tinha ganho uma medalha individual. É uma cavaleira extraordinária, extraordinária, e eu gostava muito de trabalhar com ela, porque ela era realmente uma top jockey. Hoje quais são os seus planos atuais, né? Como é que você está? Você está com quem de trabalho? Hoje em dia eu tenho três atividades. Uma que já tenho há 2 anos, que eu fui contratado pela Federação Australiana para conduzir a parte de salto do concurso completo. Então, Ah. é um trabalho que me interessa muito e eu ganhei muito, muito, muito experiência com esse grupo de cavalheiros. São cavalheiros excepcionais. O concurso completo na Austrália é como futebol no Brasil. Todo mundo monta cavalo, todo mundo vai faz concurso completo, principalmente moças, mulheres. É o rugby e o concurso completo. Salto de obstáculos tem 20 cavaleiros nas provas. Prova completa, 100 cavaleiros nas provas. Então, esses cavaleiros, melhores cavaleiros australianos, estão todos instalados, à exceção de um ou dois, estão todos instalados, são uns 10 cavaleiros instalados na Inglaterra, e nós começamos a trabalhar a parte de salto. Porque a parte de salto do cavaleiro de calo completo era um pouco irregular. O cavaleiro de calo completo montava o salto de obstáculo como ele monta numa prova de cross. Para frente, porque é a única maneira. Você, na prova de cross, você não pode controlar. Tem que controlar certo. Se controlar errado, cai. Se cai, morre. Então já. Tomem. Então foi um trabalho que eu tenho feito e tem tido realmente muito bom resultado. Então nós seguimos até Tóquio. Agora mais um ano. Mais um ano. E nós nos entendemos muito bem, os cavaleiros são bons, inclusive tem um ou dois cavaleiros que poderiam ser muito bons cavaleiros de salto de obstáculo. E eles são muito organizados, eles têm uma manager que se ocupa de tudo e de toda atividade, viagem dos cavalos, cavaleiros, etc. Realmente é espetacular. Não é da federação, é uma entidade à parte, que obtiveram fundos para isso. E essa senhora, Irene O'Neill, ela vive entre os Estados Unidos, a Europa e a Austrália só. Organizando a vida dos cavaleiros e dos cavalos de concurso completo. Depois, eu trabalho com uma das meninas da escuderia do Conter, e depois outros cavaleiros também, lá no Conter, e tenho tido a oportunidade, a chance de frequentar os treinamentos do Daniel Dojsek, para mim é um fenômeno de cavaleiro, etc. Então, eu estou muito contente. E agora, de 2 meses para cá, de 3 meses para cá, eu fiz um contrato com os proprietários do Musa. Então, começamos a trabalhar o Musa
com o objetivo de disputar as provas seletivas Tóquio. para as Olimpíadas. Ele tem dois, três cavalos bastante bons, uns que tinham comprado no ano passado, uma égua, a Leia, que é muito boa, mas ele não tinha tido ocasião de não tinha ocasião de ter montado muito. Começou a montar praticamente esse ano, montou em Portugal e depois fizemos um mês de treinamento, eu tive em Portugal com eles e fizemos o concurso, foi o último concurso que fizemos, que foi o concurso onde estavam vários cavaleiros nossos na Espanha. Esse foi o último concurso. Então fizemos o programa para Musa. Começamos logo por tirar os estribos dele, monta sem estribo e monta adestramento e não pode saltar. Então, ou ele desiste, mas o progresso veio imediatamente. Ele está trabalhando os carros bastante bem no plano e começou agora a se interessar pelo trabalho de plano, porque ele, não vou dizer que ele aprendeu, mas praticou, então sabe fazer as coisas e os cavalos também. Então dá prazer. O que acontece? Que às vezes os cavaleiros que não trabalham no plano, que não têm prazer no plano, a única solução é saltar. E cada salto, saltar demais é muito prejudicial. Eu sou. Sempre, depois que eu aprendi um pouco de adestramento, eu passei a me interessar mais por isso que pelo salto. Agora, o exercício de salto é importante também, etc. Mas, então, essas são minhas três missões. Tive que diminuir as minhas clínicas, etc., porque já é bastante trabalho e tem, às vezes, um ou outro que eu aconselho, eu trabalho, mas esses trabalhos são contratuais e me dão muito prazer. Espetacular. É, deixa eu só responder aqui um menino. Alguém está pedindo para botar você na parte de cima. Não dá, gente. Eu não consigo trocar de lugar a pessoa, tá? Deixa eu fazer aqui a próxima pergunta. Enquanto você vai, vou procurar aqui, ler aqui nas que Aqui mandaram. tem umas letras aqui, mas a minha fisionomia, vocês estão. É, a opção que tem é eu bloquear os comentários, mas as pessoas não conseguem conversar. Então deixa eles falando, tá tudo bem. A hora que vai para o YouTube, vai sem essas letrinhas, entendeu? Fica só a sua Sim. cara normal. É, Ok. qual seria, essa é a pergunta difícil, o seu Dream Team olímpico do Brasil, né? Da história do Brasil. Ok. Bom, para mim fazer um Dream Team, meu Dream Team vai surpreender muitos, mas ele é um pouco especial, porque pela seguinte maneira. Bom, número um, nós todos que montamos a cavalo e os jovens todos, devemos já aqueles que hoje em dia a juventude não olha muito, pensa que a equitação foi inventada por eles. Mas não, a equitação, quando os pais deles nasceram, a equitação já existia. Então, no meu time, eu vou colocar dois cavaleiros dos anos 50. Mas não é para fazer uma homenagem, não. É porque eu montei com eles e nós ganhamos provas com eles, nós ganhamos Copa das Nações de Aachen, etc, etc. Foi o General Eloy, que era um fenômeno a cavalo. Fenômeno a cavalo. Um homem que tinha uma distância. Ele era em tudo bom, no esporte. Ele jogava ping-pong, ele jogava futebol, ele montava cavalo, ele jogava polo, qualquer coisa que aquele homem fazia. E o Coronel Renildo, que é um livro de equitação. Aliás, ele é um escritor, já escreveu vários livros, já escreveu. Devemos os livros aí da. Ele era uma máquina. Um homem de equitação, conhecedor da equitação. Fez concurso completo. Ele começou em concurso completo. Fez as Olimpíadas de 48, montando um cavalo chamado Índio. Ele foi nas Olimpíadas, eles se classificaram. Tiveram uma classificação honrosa em equipe. Um brasileiro, o Coronel Morro, fez sétimo lugar individual. E então o Renildo tinha uma base de equitação. Eu adoro trabalhar cavalo na guia, aprendi com ele que ele era o Domingos da Guia, ele sabia trabalhar um cavalo na guia como ninguém. E os cavalos dele saltavam ao trote, obstáculos, muros enormes, que você não pode imaginar.
só no trabalho de guia. Trabalha em liberdade, no regimento dele, na escola de equitação, na Vila Militar, tinha 90 metros. Ele fazia quase que um percurso em liberdade. Os cavalos soltavam em liberdade. Quando nós nos reunimos para preparar os cavalos para vir para a Europa, que nós juntávamos cavalos oferecidos por outras pessoas, etc., além dos cavalos que nós tínhamos, todos esses cavalos passavam na mão dele. Porque ele pegava o cavalo, olhava e dizia: tudo que você sabe, joga fora, você vai aprender comigo novo. Ele botava o cavalo na maneira dele. Às vezes tomava 6 meses, levava 6 meses, mas o cavalo ficava adestrado pro resto da vida. Então, esses dois cavaleiros, que hoje em dia seriam excelentes, bons cavaleiros, craques como foram na época. Agora, não só porque quarto lugar na Olimpíada, campeonato, quarto lugar na Olimpíada, e as Copas das Nações, e a Copa das Nações de Aachen, etc., eles têm um passe de entrada. Aí eu vou ficar um pouco mais moderno e vou botar dois cavaleiros também, que eu posso explicar por que que eu vou pôr. Eu vou precisar de seis cavaleiros. Tudo Minha bem, equipe pode tudo. precisa de um grupo. Esses meus dois cavaleiros vêm, eu vou dizer, da Idade Média. Os outros vieram da Idade Antiga. Dois cavaleiros da Idade Média, eu vou pôr o Azevedo e vou pôr o meu filho Rodrigo. Pelos fatos e os resultados que ele teve, etc., tá aí, os resultados que eu espero que ele vai ter, que ele ainda tem um futuro na frente dele. Ele atravessou o deserto, não tinha bons cavalos, não deu chance, teve cavalos que nós compramos que mancaram, que tiveram problema de saúde, etc. Vários, dois ou três cavalos, etc. Tal. Mas não pode deixar de pôr o Rodrigo com que o Rodrigo ganhou, porque em 12 anos de carreira, entre 1990 e 2005, ele ganhou tudo que podia existir. Até ganhou demais. Para deixar a pessoa um pouco desmotivada, etc. Vou deixar esse cavaleiro. Põe o Rodrigo por isso. E vou pôr o do Azevedo. Eu vou justificar porque eu vou pôr o Azevedo. O Azevedo teve essas duas Olimpíadas. Ele foi absolutamente indispensável. E eu fiquei muito satisfeito de ter selecionado, que dependeu de mim a seleção dele. E foram duas Olimpíadas que a seletiva foi bem perturbada. Não vou entrar nessa conversação, mas já. Bom, tivemos a sorte que os resultados do Azevedo nas duas Olimpíadas contaram. Isso quer dizer, se ele não estivesse lá, nós não teríamos ganho. Simples. Então, eu julgo de uma maneira que eu escutei outro dia numa declaração que eu seguia muito futebol. O Nilton Santos dizia: por que a escalação do Garrincha? Falei: não, a escalação do Garrincha é o seguinte: vamos escalar o time pela função que eles vão trabalhar, a defesa, o ataque, meio do campo, etc., etc. Agora, quando chegar no último, que é o ponta direita, esse é o Garrincha, deixa ele. Aí ele não tem técnica. Põe o Garrincha lá e vamos ver o que ele vai fazer. O Azevedo é assim. Então, vocês sabem bem como é que foi a primeira Olimpíada. O cavalo dele se machucou logo que chegou, mancou. No primeiro treino, ele não chegou nem a treinar. Então, o cavalo ficou de lado. Nós levamos, porque aqueles dois chefes também fazem parte, que é o general Santa Cruz e o coronel. Bom, o nome dele me vem. Esses já. Nós tínhamos um comitê que realmente funcionava perfeitamente, um ambiente que deu na equipe absolutamente extraordinário, que eu nunca mais encontrei. Então, o cavalo dele tendo sido afastado, nós levamos um cavalo para o André treinar, porque o André não ia treinar, o André não podia montar o Calei. Não vamos fazer treinamento com o Calei, porque ele vai chegar na prova e ele vai saltar fora do estádio. Então, nós levamos a Cassiana, que era uma excelente égua, Dr. Johann Peter, mas uma égua de. Hoje se classifica como um cavalo de duas estrelas. Okay? Excelente égua, respeituosa, etc. Mas um cavalo de 1,45 m. E o André montava na. Quando o cavalo do Azevedo se machucou,
O André não montou mais a Cassiano. Eu passei a montar a égua só para preparar. E o Azevedo ia montava às vezes e montava no dia do treinamento. Nós temos dois treinamentos que era no sábado. Nós 15 dias sem saltar, 15 dias saltávamos um pouco e um treinamento no sábado na fazenda que nós tínhamos. Porque nós não queríamos ir para a Vila Olímpica com os cavalos muito cedo. Então, falei, bom, vamos botar a égua na Olimpíada? Isso é um absurdo, a Olimpíada 1,60 m, e se esperava que fosse uma Olimpíada difícil, forte, grande. O que aconteceu? Bom, falei, bom, não temos solução, vamos deixar a égua na cocheira, né? Tá muito bem, vamos botar o Azevedo de número um. E como o Garrincha, né? A gente passava a bola pro Garrincha, vamos ver o que ele faz. Botamos, o Azevedo montou a Cassiana e número um. Eu não assisti à prova, porque eu estava curando meu coração, tratando do coração, e eu não pude assistir, eu não assisti o percurso do Azevedo. Só fiquei escutando o barulho para ver o que que saía. Ele sai da pista com 8 pontos. Bom, nós achamos que aquilo ali tinha sido extraordinário. Extraordinário porque deu um certo descanso aos outros três cavaleiros, que nós tínhamos 8 pontos e a Olimpíada estava a 8 pontos, não era. Muito bem. Os outros montaram, foram muito bem. Doda, Rodrigo e. André. Roger, Doda, Rodrigo e André, todos muito bem. Nós ficamos ali na jogada bem. Vem o segundo percurso, mesma coisa. Eu fui embora, não quis ver. Falei, bom, ele fez 8 pontos, essa segunda passagem não vai funcionar, não vai ser possível. Eu acho que ele vai fazer 80. Mas ele sai da pista, escuta aquele barulho aqui no estádio, etc. Tinha feito 4 pontos. Aí nós pusemos na cabeça que nós íamos ter uma medalha. Isso não pode, não, não podemos perder, não podemos perder essa oportunidade hoje. E aí os outros três foram atrás e nós terminamos empatados com os franceses, já. E no desempate nós jantamos eles. Espetacular. Os cavalos já estavam na cocheira, não se esperava barragem. De repente anuncia barragem com os franceses, etc. Vai buscar os cavalos, sai correndo, vem, etc. Volta, blá, blá, e o Azevedo. Ah, desculpa, a barragem foi no. A barragem foi no, na, na segunda Olimpíada. Ah, é Segunda verdade. Olimpíada. Desculpa. O que ele salta o Ralph. Mas terminamos com a medalha De de bronze. bronze, que foi um feito extraordinário. Vamos ver quando é que nós vamos, a próxima vez que nós vamos ter uma oportunidade de melhorar essa performance. Eu espero que seja em breve. E depois, na outra Olimpíada, foi a mesma coisa. Agora, na outra Olimpíada, nós estávamos mais bem montados. O Rodrigo tinha o balumbé, que faltou pouco para ganhar a medalha de ouro. O Azevedo tinha o Ralph, que era um excelente cavalo, muito bom. Doda repetiu Aspen. o Aspen, que era um bom trabalhador, um bom cavalo, excelente cavalo. Ele não era um craque, mas era um bom cavalo. E o André repetiu a mesma performance de Atlanta. Então, nós, ali não, ali nós estávamos, merecíamos e foi uma de igual para igual. Tivemos a barragem com os franceses, que estavam com a equipe, que os cavalos não estavam bem, etc. Tá, mas, bom, chegaram até a se apresentar para o terceiro lugar. Bom, esses dois cavaleiros, nós já temos quatro cavaleiros. Okay? Isso. Agora eu vou botar dois modernos, que são dois cavaleiros extraordinários, com um futuro que eu tenho certeza que eles vão obter resultados espetaculares em Olimpíada, Mundial, etc. Que é o Marlon e que é o Pedro Vinícius. Espetacular. Ok? Nisso tudo, eu ponho a direção técnica de. Eu não entro na CIM. Eu ponho a direção técnica do general. Do general Santa Cruz. Do Coronel Joubert. E eu com a mesma função que eu fiz. E aí, eu tenho a impressão que nós temos. Para mim, é o Dream Team. Eu pensei muito, sabia que você ia fazer essa pergunta, não podia responder qualquer coisa para fazer prazer a uns e a outros, etc. Tal, né? Para
porque o Dream Team vai ser o que vai para Tóquio com as seletivas que virão agora, etc., que esperamos, né? Porque nós temos pelo menos 10 candidatos, 10 cavaleiros excelentes no Brasil atualmente, etc., e vai ser uma bonita luta para ver como é que nós vamos terminar. Terminado. Então, esse é o É, meu Dream Team. maravilhoso, obrigado. A gente tem mais 10 minutinhos. Eu não vou segurar você mais do que isso. Eu combinei com o pessoal. Eu prefiro que a gente faça 2 horas e mais para frente eu marco um outro papo com você e a gente recomeça, porque já está ficando tarde aí para vocês, né? Já são. Não, para mim está muito bem. Eu estou em casa, não tenho nada que fazer. Estou aqui confinado, né? Se convém a você, Então vamos podemos continuar. seguir. Então Nós vamos estamos no continuar calor mais um da. pouquinho, que é uma oportunidade espetacular. Uma coisa que perguntaram aqui muitas vezes, e eu não sei o quanto você está a par, é sobre a criação do cavalo nacional, do cavalo brasileiro de hipismo. Se você tem acompanhado alguma coisa, tem visto. Tem acompanhado, tenho minha opinião. O Brasil, fora dos quatro países importantes de criação, que é a Alemanha, a Holanda, a França e a Bélgica, né? Esses quatro países estão fora de série. Irlanda, Argentina e todas as outras criações que andam por aí de outros países, não pode comparar com a brasileira. A criação brasileira, hoje em dia, é uma questão de gosto dos criadores de escolherem bons reprodutores. Acredito que o criador não tenha seu próprio garanhão, não utilize seu próprio garanhão. Se ele tem 200 cavalos de top classe, com 1.500 dólares, 2.000 dólares, ele pode comprar sêmen, o que é que ele vai usar o garanhão dele? Não, ele tem uma lista de 200 cavalos espetaculares. Pode escolher a cor. Nós temos as éguas que nós temos. É o que é preciso é melhorar as éguas. Porque é a égua que vai dar a qualidade. O pai pode ser um ou outro, etc. Agora, a égua não. A mãe é importante. Então, nós temos que melhorar nossas éguas. Agora, nós temos um plantel de éguas. Não se pode melhorar de hoje para amanhã. Então, pegar éguas que saltaram, pegar éguas jovens e pôr na criação, etc. Então, na nossa criação, eu considero como boa. Agora, onde vem a falha é na preparação dos cavalos. Eles vão depressa demais. Não dão tempo aos cavalos de se construírem, de crescerem e de adquirirem uma qualidade boa de trabalho. Então, tem que dar importância à prova de cavalo jovem, mas não para que o ganhador tenha. Não, deveria não ter prêmio. A prova de cavalo jovem não devia ter prêmio. Assim, não interessa o objetivo da prova. O objetivo da prova de cavalo jovem para o criador vai ser apenas apresentar o cavalo e continuar a vida do cavalo. Então, o cavalo tem que acabar com as provas de 4 anos, acabar com as provas de 4 anos. Aqui na Europa estão acabando com elas, já quase praticamente não tem nenhum país que tem. Começar os cavalos com 5 anos, 5 anos, 6 anos, 7 anos, 8 anos. Proibir cavalo de menos de 8 anos entrar em grande prêmio. O que fez a FEI. Você não pode entrar em grande prêmio com um cavalo de 8 anos. Olimpíada, só com 9 anos. Tudo isso com 9 anos. Mas você tem que obrigar, senão as pessoas põem. Então, o que sofre? O cavalo que não é bom, não sofre, porque ele precisa saltar. Agora, o bom é estragado, porque vão depressa demais. Esse é o Espetacular. problema do Brasil. Tinha que regularizar isso. A prova que tiraram já as caneleiras dos cavalos jovens há 2 anos, que já não existe mais, que prejudicava os cavalos, e etc, etc. E aqui, agora, então, as pessoas nem se preocupam mais, só pensam no cavalo depois de 8 anos. Até 8 anos, ninguém só trabalham e competem. Pouco, pouco, pouco. Na França, um cavalo compete, não sei, não pode entrar mais que 15 vezes, 15 provas por ano, uma coisa assim. Tem que limitar. Agora, isso só quem pode fazer é a federação. Não deixar a critério das pessoas, porque as pessoas.
a federação limitar, não pode soltar isso, não pode fazer aquilo, etc, etc. Basear como fazem os holandeses, como fazem os belgas, etc. E aí nós vamos ter cavalos que vão aparecer mais. Mas nossa criação é bastante, bastante boa. Nós temos pasto, nós temos tudo aí. Espetacular, Neco. A gente está chegando de novo naqueles 2 minutinhos finais antes de encerrar a live. Eu vou ter que fechar essa Ok. aqui de novo. Vamos ter que abrir mais uma para a gente aí abrir para a pergunta das pessoas mandarem as perguntas e a gente encerrar em mais meia hora. Pode ser? Tá certo? Agora eu não sei essa operação de abrir aqui, porque a gente abre por coincidência. Eu sou um péssimo operador. Eu nem sei como é que eu estou vendo você aqui. Eu só sei telefonar, Eu acho que todo passar mundo tem fax e paciência para a gente esperar passar dar certo aí de novo. e-mail Mas já vamos tentar, vamos lá. Tá bom, então eu vou encerrar aqui. A gente vai abrir outra. Aí você não clica, a hora que a gente encerra, aparece um botão começar uma live você. Não, não clica nisso. Fecha lá a aba e entra de novo, tá bom? Tá certo. Vamos tentar. Vou chamar meus conselheiros aqui Exatamente. e Pessoal, vou. quando eu abrir a nova live, aí sim, manda as perguntas na interrogação ou no texto aí, que eu vou tentar separar umas 10 para a gente fazer, para a gente fechar com mais meia hora, ok? Tá Então, perfeito. já estamos aí.